A paz do Senhor, meus irmãos, vamos louvar o Senhor com o nosso hino da nossa harpa cristã, do número 25, Jesus, Tu és bom. Meu Jesus, Tu és bom, Tu és tudo pra mim. Foste morto, mas vive em mim. Tu mereces louvor, ó Cordeiro de Deus. Tu és tudo, sim, tudo pra mim. Quero a Ti dar louvor, pois é rei sobre rei. Tu és tudo, mas nada eu sou. Enche o meu coração de ternura e paz. Honra eterna e glória a Ti. Teu nome é amor, pois Tu amas a mim, e eu quero andar neste amor. Triunfante estou, confiando em Ti, meu Jesus grande consolador. Ó ungido de Deus, traze paz e perdão, salvação, vida tens para os teus. Que mensagem do céu e de transformação, enviada do trono de Deus. Glória a Jesus, glória a Jesus. Aleluia. Ó ungido de paz e perdão, salvação, vida tens para os teus. Que mensagem do céu e de transformação, enviada do trono de Deus. Glória seja dada ao nome do Senhor Jesus. Pai do Senhor Jesus, amada Igreja de Cristo, vamos cantar um hino 266, resgatados somos, eu e você, resgatados para nunca mais pecar, aleluia, Pai do nome do Senhor. Glória a Deus. Thank you.
Aleluia, louvado o nome do Senhor Jesus. Eu agradeço a oportunidade. Glória a Jesus. Vamos estar louvando ainda o nome do Senhor. O hino de número 409. 409.
convido os irmãos a colocar em pé. Glória a Jesus. Vamos estar tendo a leitura da palavra do Senhor. Convido os irmãos para abrir a sua Bíblia no livro do profeta Isaías, capítulo de número 40. Nós vamos estar lendo do versículo 22 até o versículo de número 31. 22 ao 31. Vou estar lendo o versículo 22. E a igreja após mim, assim sucessivamente até o versículo de número 31. Livro do profeta Isaías. Glória a Jesus. Vamos ler a palavra do Senhor. Ele é o que está sentado sobre o globo da terra, cujos moradores são para ele como gafanhotos. Ele é o que estende os céus como a cortina e os desenrola como tenda para neles habitar. E não se plantam, nem se semeiam, nem se arraiga na terra o seu tronco, cortado, sopra sobre eles e secam-se em um tufão, como para gana os levará. Levantai ao alto os olhos e vede quem criou essas coisas, quem produz por conta o seu exército, quem a todos chama pelo seu nome, por causa da grandeza das suas forças e pela fortaleza do seu poder, nenhuma faltará. Não sabes, não ouviste que o eterno Deus, o Criador, o Senhor, o Criador dos confins da terra, nem se cansa e nem se fadiga? Não há esquadrinhação do seu entendimento. Os jovens se cansam e se fadigarão. E os jovens certamente cairão, todos. Mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças e subirão com asa como águias. Correrão e não se cansarão. Caminharão e não se fadigarão. Glória a Jesus. Quantos têm um motivo de oração nesta noite? Glória a Jesus. Vamos estar apresentando todos os pedidos de oração nesta noite, e um dos pedidos que eu faço ao Senhor nesta noite é que Ele renove as forças de nós que estamos presentes, daqueles também que estão ausentes, daqueles que estão precisando de um renovo do Espírito Santo de Deus. Glória a Deus. Nesta noite eu creio que é uma noite de renovação espiritual, porque o Espírito Santo é aquele que renova nossas forças para continuar caminhando na sua presença. Evangelista irmão Lucas, orando ao Senhor neste momento. A paz do Senhor, meus irmãos, amado e querido Deus, diante da Tua presença maravilhosa, estamos aqui, Senhor Deus, nesta noite, em mais um mês que o Senhor nos deu a vitória, e nós estamos aqui, Senhor, neste grande culto de louvor e adoração ao Senhor, juntamente com o departamento da família. Senhor nosso Deus, queremos Te agradecer, queremos Te louvar, Senhor meu Deus e meu Pai, pelas famílias
família, pelos casais. Ó Senhor, queremos orar a Ti por cada casa, por cada lar. Ó meu Deus querido, em nome de Jesus, que nesta noite maravilhosa, meu Deus, o Senhor possa, meu Pai querido, fazer morada, meu Deus e meu Pai, ó Senhor, na vida de todos aqueles, Senhor, ó meu Deus, que estão nos escutando, que estão participando pela internet, ó meu Deus querido, nesta noite, Jesus amado, nós oramos, Senhor, pelos nossos irmãos que estão enfermos, pelo nosso irmão Liel, ó meu Deus e meu Pai, pelo nosso irmão Samidima, meu Deus, nós oramos a Ti também, ó Pai, pelos nossos irmãos que estão acamados, que estão nas suas casas, que estão nos hospitais, meu Deus e meu Pai querido, e nós somos uma família, e a família é unida, a família é cheia da graça, a família é cheia de alegria, a família intercede pelos nossos irmãos, meu Deus e meu Pai, nesta noite, é noite de milagre, é noite de vitória, é noite de resposta de Deus, meu Deus querido, venha falar conosco, venha abençoar o Teu povo, venha abençoar a Tua igreja, é que nós Te pedimos, ó Deus, e já Te agradecemos, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Glória a Jesus, irmãos, pode se sentar, glória a Jesus. Glória a Jesus. Meus irmãos, nós já vamos ouvir o departamento da família adorando o nome do Senhor com dois louvores nesta noite. Glória a Jesus. Glória a Deus. Logo após, nós vamos estar ouvindo a nossa irmã Conceição também louvando o nome de Jesus. Logo após o grupo louvar a Deus. Thank you.
Glória a Jesus. E antes de nós ouvirmos a irmã Conceição, eu senti no meu coração, irmãos, de fazer uma oração para Deus repreender os projetos do inferno contra as famílias. Deus deu uma autoridade ao pastor Pedro para uma missão de orar pela vida das pessoas e muitas pessoas serem libertas. Eu gostaria de convidar o nosso pastor para fazer esta oração, para Deus repreender todo o arquiteto do mal contra as famílias, no nome de Jesus. Vai cair por terra no nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor. Coloca a sua mão sobre o seu coração. Vamos orar ao Senhor. Querido e santo Deus, Pai do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, sabemos, ó Deus, que estamos vivendo os últimos dias, que antecede a volta de Jesus Cristo, teu amado Filho. Vivemos dias difíceis, dias tenebrosos, aonde o inimigo de nossas almas tem procurado atacar lares, famílias, casais, atacar a vida do homem, da mulher, do jovem, do adolescente, da criança. Mas nesta noite, juntamente com a tua igreja aqui de Ebenezer, nós levantamos a nossa voz ao trono da tua graça. Pai, na autoridade do nome de Jesus, o teu Filho, nós repreendemos toda a investida de Satanás, toda a investida dos demônios contra as famílias Ebenezer, contra os casal, contra a vida do teu servo, da tua serva, contra a vida do jovem, do adolescente, da criança. Na autoridade do nome de Jesus, o teu Filho, todo espírito de inimizade, porfias, iras, emulações, pelejas, divisões, dissensões, heresias, bate retirada nesta noite, bate retirada nesta noite, toda investida na área familiar, na área conjugal. Espírito de confusão, espírito de inimizade, espírito de divórcio, bate retirada nesta noite. Nós te repreendemos em nome de Jesus Cristo. Todo espírito de enfermidade, todo espírito de doença, do alto da cabeça às plantas dos pés, sai agora em nome de Jesus. Forte dores de cabeça, pressão alta ou baixa, ataque de nervos, ataque de choro, desmaios, tonteiras, vertigens, vai saindo agora em nome de Jesus. Espírito de depressão, síndrome de pânico, pensamento suicida, sai em nome de Jesus, sai em nome de Jesus. Toca nele, toca nela agora, Pai. Toca, Senhor, neste momento. Venha repreender tumores, hérnia de disco, pedra na vesícula, pedra nos rins, todo tipo de caroços. Sai agora, sai em nome de Jesus. Toda infecção, do alto da cabeça às plantas dos pés, saia em nome de Jesus. Pai, nós abençoamos cada família, cada casal, cada servo, cada serva do Senhor. É no nome de Jesus, o teu querido Filho, aquele que pagou o preço lá na cruz do Calvário, aquele que diz está consumado, é que nós oramos. Tomamos posse desta vitória para a glória do teu nome, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Glória a Jesus. Irmãos, pode assentar glorificando o nome de Jesus. Vamos ouvir a nossa irmã Conceição. Eu creio, irmão, que Jesus já repreendeu a enfermidade
aqui nesta noite. Glória a Jesus. Vamos ouvir nossa irmã Conceição e glória a Jesus, louvando o nome do Senhor. A paz do Senhor para a igreja. Motivo de alegria estar aqui, né, irmãos? Tem tido muita dificuldade para poder cantar, que eu mais amo louvar o Senhor com canto. E eu tenho tido um pouco de dificuldade por causa, depois dessa Covid canseira, né? E está me atrapalhando muito. Mas eu creio, hoje eu estou me sentindo melhor. E eu creio que eu vou conseguir louvar o Senhor com aquele corinho que a igreja já conhece. O corinho, eu sempre digo, o corinho é velho, mas a unção é nova. Deixa o Espírito Santo te envolver. Deixa o Espírito Santo te envolver. Deixa o Espírito Santo te envolver. E você vai ver a glória de Deus aqui descer. E você vai ver a glória de Deus aqui descer. O Espírito Santo te envolver. Aleluia. Deixa o Espírito Santo te envolver. Thank you.
seja o nome de Jesus. Fica ligado, irmãos, que você já está recebendo nesta noite. Vamos ouvir o irmão Glaucio louvando o Senhor. E logo após nós vamos ouvir o departamento louvando ao Senhor mais uma vez. Glória a Jesus. Amém, são as mãos com a paz do Senhor.
presença do nosso Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Vamos ouvir o departamento da família Louvando o Senhor mais uma vez. E logo após a irmã Roseli com a oportunidade. O amor que o mundo
Aleluia. Sinto o amor de Deus te envolvendo nesta noite, no nome do Senhor Jesus. Vamos ouvir a nossa irmã Roseli e logo após a nossa irmã Shirley contando um testemunho. Ó da igreja, com a paz do Senhor. Jesus, vamos ouvir irmã Shirley contando um testemunho e logo após nós vamos ouvir o presbítero irmão José Maria. A paz do Senhor para a igreja. Irmãos, eu me encontro muito feliz nessa noite poder estar aqui glorificando mais um dia, mais uma quarta-feira, né, que o Senhor nos deu. E eu tô assim muito grata ao Senhor por tudo. Eu quero primeiro deixar aqui um versículo na igreja. Encontra-se aqui em Mateus 7, versículo 7 e 8.
Pedi e dar-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abrir-se-vos-á. Pois todo o que pede, recebe, o que busca, encontra, e quem bate, abrir-se-lhe-á. Irmãos, ontem eu tive aqui na oração pela manhã, né, de 6 às 7, e foi assim um trabalhar de Deus tremendo. Senti assim, muito feliz poder estar aqui com os irmãos, que é um desejo do meu coração de poder, às vezes, estar assim em oração pela manhã, que às vezes é o tempo assim que eu tenho mais, né? Porque assim, à noite, às vezes é mais difícil para mim, porque eu cuido do meu pai, que assim, já é idoso, está com 90 anos. Então, quando eu vi o convite ali no grupo, eu fiquei muito feliz. Só que, assim, ontem foi o primeiro dia que eu vim, porque eu não pude estar aqui os outros 2 dias. E pela graça, misericórdia, bondade do Senhor, o meu filho, ele estava assim, na sexta-feira passada, ele teve assim, muita dor assim, nas costas, né? E assim na barriga. Eu, inclusive, eu não estava aqui, irmãos. Eu estava ausente, eu tive que fazer uma viagem aí, fiquei 10 dias fora. Ele não quis me falar, não quis me ligar para eu não me preocupar, né? Mas a gente está sempre orando pelos nossos filhos, né, irmãos? Subindo eles de oração. E na segunda-feira que eu retornei, aí a minha irmã me falou. Pediu para eu não falar nada com ele, comentar nada com ele, né? Mas o Espírito Santo, assim, sempre fala conosco, né, irmãos? Aí ele pegou ontem, na hora do almoço, ele esteve na minha casa. Passou lá na minha casa, aí comentou comigo, né, esse problema. Aí eu falei, assim, fiz que nem sabia, né? Como eu falei para minha irmã que eu não ia comentar nada. Irmãos, aí o médico falou, ele foi no médico passando mal mesmo, sentindo muita dor, teve que tomar soro, tomar medicação. Aí fez a ultrassonografia e descobriu que ele estava com uma pedra no rins. Então, irmãos, e o médico, o nefrologista, falou com ele que se ele continuasse com aquela dor, ele teria que fazer uma cirurgia, né? Então, eu já fiquei muito preocupada, irmão. Pela graça e misericórdia do Senhor, depois desses 10, 12 dias que ele ficou passando mal, então, a hora que ele foi ao banheiro, ele me gritou, falou, mãe, a pedra saiu. Então, irmãos, primeiro dia, então eu quero estar aqui falando para os irmãos que vale a pena a gente estar buscando o Senhor, confiar no Senhor, não só nas orações que a gente vem, mas no projeto Joquebed também. Deus tem abençoado muito a vida da gente aqui. Eu, em outras oportunidades, eu quero dar testemunhos, assim, que o Senhor tem feito na vida dos meus filhos, sabe? É coisa, assim, grandiosa, maravilhosa. Às vezes a gente fica, assim, com vergonha, né? Então, eu tenho falado com o Senhor para me tirar essa timidez, porque toda bênção que eu receber e tudo, eu quero estar aqui na contando para a honra e glória do Senhor. Eu quero agradecer a oportunidade, no nome de Jesus. Ora, Jesus, que maravilha, que bênção, não é verdade? Vamos ouvir o presbítero irmão Zé Maria, logo após o departamento da família, com mais um louvor. Glória a Deus. Amados, deixar uma mensagem aqui, a palavra do Senhor que está em Romanos, capítulo 8. Do versículo 34. Quem os condenará? Pois é Cristo quem morreu, ou antes, quem ressuscitou dentre os mortos, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. Aleluia! Queridos, se Deus é por nós, quem será contra nós? Aqui está dizendo que é Deus. Que Deus entregou o seu próprio filho, nem poupou ele, para que eu e você, todos nós estivéssemos livres, tivéssemos uma vida abundante, uma vida sem condenação, porque nada pode nos separar desse amor. A luta que eu passo, que você passa, que nós passamos, não pode separar nós de Cristo. Porque Ele é quem nos justifica. Cristo intercede entre nós e Deus, e entre nós e Jesus, o Espírito Santo.
Ele intercede com gemidos inexprimíveis. Não sei o que está se sucedendo entre a sua vida, mas eu quero dizer que há solução. Porque aquele que nos deu a vida, ele garante a nossa vida. Ele nos dá direção. Nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura nos poderá separar do amor de Deus. O amor de Deus é incondicional. O amor de Deus nos alcança independente de quem nós somos, daquilo que nós fazemos, do que nós representamos. O amor de Deus, ele é um amor sem cobrança. Ele é um amor porque ele simplesmente nos amou. Ele olhou para mim, olhou para você, para cada um de nós, nos escolheu, nos designou e nos deu poder e autoridade para que nós estivéssemos livres. Nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo. Queridos, mas todas essas coisas provêm de Deus para a minha vida e para a sua vida. Para que diremos nós, pois a estas coisas, se Deus é por nós, quem será contra nós? Ninguém. Pode dizer isso, ninguém. Se Deus é por mim, quem será contra mim? Ninguém. Ninguém. Aleluia. Eu agradeço a oportunidade, em nome de Jesus. Glória a Jesus. Deus continue abençoando os irmãos e Marina. Vamos ouvir o departamento louvando o nome do Senhor Jesus com mais um louvor. E logo após eu já retorno à direção ao nosso pastor mesmo. Thank you.
Graças a Deus, louvado seja o santo nome do Senhor. A paz do Senhor, queridos irmãos. Deus está presente em nosso meio esta noite. Glória a Jesus. Bom é estarmos aqui na sua santa e doce presença. Eu não sei se essa noite há alguém que está nos visitando, que não é crente ou que é de outra igreja. Tem algum visitante? Se tiver, por gentileza, fique de pé para nós apresentarmos a igreja. Glória a Jesus. Eu acho que não, né? Louvado seja o nome do Senhor. Meus irmãos, eu vou louvar a Deus com um hino. Enquanto nós vamos cantar esse louvor, nós vamos recolher as ofertas para a obra de Deus essa noite. Eu cheguei aqui no horário do culto, mas estava ali reunido com os irmãos, tratando dos últimos detalhes do banheiro, do banheiro das irmãs. Nosso desejo, nossa vontade é que domingo ele seja inaugurado. Mas o problema vai ser, acho que vai ser as portas, que eu acho que não vai ficar pronta até no domingo. Mas quem sabe o milagre acontece, né? Quem sabe? Mas se não ficar domingo, já está próximo de ficar pronto o nosso banheiro. Amanhã, nossos irmãos, irmão, nosso arquiteto que está ali nos ajudando, Rafael, irmão João Marcelo, irmão Hélio, irmão Luciano, estão ali providenciando a questão dos últimos materiais. O irmão Juraci está terminando ali também os últimos detalhes, colocar agora os banheiros. Essa semana a gente compra os vasos. Então, meus irmãos, eu queria convidar você a ofertar nesta noite com alegria. Nós ainda temos ainda alguns gastos ainda, mas se Deus quiser, já deu tudo certo. Então, oferte nessa noite uma oferta especial, uma oferta de amor, uma oferta do coração. Deixa Deus te usar, né? Você que tem uma oferta especial, pastor, eu quero dar uma oferta especial dessa noite. Nos ajude, coopere com a obra de Deus. E certamente a boa mão de Deus vai continuar sobre a sua vida. E Deus vai continuar nos abençoando como tem nos abençoado. Eu disse aqui semana passada, essa congregação é uma congregação especial. É uma congregação que ora, que busca Deus. Nós estamos tendo aqui vários momentos de oração, cultos. Agora esse mês aí com a oração das 6 às 7, já vendo o milagre acontecer, né? Então isso é muito bom. E quando a gente busca Deus de coração, quando a gente se volta para as coisas de Deus, quando a gente contribui no reino de Deus, Deus então, irmãos, ele não fica devendo nada para ninguém. Para ninguém, não. Deus não deve nada para ninguém, para aqueles que se voltam para a obra dele. Então, faça a sua oferta com amor. Você que está aí em casa participando também desse culto, pode cooperar aí através, né, da nossa conta, da conta da igreja, né, agência bancária, conta corrente, aí está o CNPJ, o Pix, e você também poderá contribuir. Vamos ficar de pé, irmão Hélio, orando ao Senhor, pedindo a bênção para todos os ofertantes, aqueles que vão ofertar e por aqueles que não vão poder, para Deus abrir uma porta de emprego e abençoá-los também. Pai do Senhor, Pai amado igreja, oremos. Grandioso Deus, Deus maravilhoso, conselheiro, Pai da eternidade, príncipe da paz, sua presença nos encontramos, Senhor Deus, estamos alegres, estamos felizes por tudo que já temos visto e ouvido da tua parte. Esteja abençoando agora a tua igreja, que irá contribuir para o sustento da tua obra. Ó Pai querido, aqueles que não pode fazer por um motivo de força maior, esteja abrindo portas, Senhor Deus, oportunidade de trabalho, para que teu filho possa contribuir com alegria. Assim nós te rogamos e te pedimos, no nome precioso e santo de Jesus. Amém. Amém. Pode sentar, contribua com alegria. Logo após, irmão Lucas nos trazendo a palavra de Deus. Se você souber, cante comigo.
Senhor, venha mudar. Muda meus pensamentos, restaura os meus sonhos e meus sentimentos. Vem encher o vaso, é o que eu mais quero. Por onde tenho andado, estás por perto, renova-me, Senhor, venha curar as minhas feridas. Eu quero ser melhor, renova-me, ser renovado, adore a Ele, exalte o nome do Senhor. Aleluia. Senhor, venha mudar. Muda meus pensamentos, restaura os meus sonhos e meus sentimentos. Vem encher o vaso, é o que eu mais quero. Por onde tenho andado, sempre está por perto. Renova-me, Senhor, venha curar as minhas feridas. Eu quero ser melhor, renova-me, Senhor, renova-me, Senhor, venha curar as minhas feridas. Eu quero ser melhor, renova-me, Senhor, renova-me, Senhor, renova-me, Senhor, renova-me, Senhor. A igreja, venha curar. Eu quero ser renova-me, Senhor. Receba renovo de Deus na sua vida hoje. Receba renovo na sua vida hoje. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Vamos à palavra de Deus, irmão Lucas. Graças a Deus. A paz do Senhor, meus irmãos. Glória a Deus. Quero agradecer a Deus por essa oportunidade.
ao nosso coordenador, presbítero Fabiano, pelo convite, e ao nosso pastor Onésimo, que nos deu esta oportunidade de estar com os irmãos. Antes, quero louvar o Senhor com a minha esposa, pela permissão do nosso pastor. Posso louvar a Deus? Louvar a Deus com a minha esposa, em nome de Jesus. Mas os irmãos já podem abrir a sua Bíblia, por gentileza, no Evangelho de Mateus, capítulo 25. Glória a Deus. Nós vamos estar adorando o Senhor, em nome de Jesus, nesta noite. Oh, aleluia. Glória a Deus. Deus é maravilhoso. Oh, glória. Queridos irmãos, o Evangelho de Mateus, no capítulo 25,
Glória a Deus. Diz assim a palavra do Senhor: então o reino do céu será semelhante a 10 virgens, tomando as suas lâmpadas, saíram ao encontro do esposo. 5 delas eram prudentes, 5 loucas. As loucas, tomando as suas lâmpadas, não levaram azeite consigo, mas as prudentes levaram azeite em suas vasilhas e com as suas lâmpadas. E tardando o esposo, tosquenejaram todas e adormeceram. Mas à meia-noite, houve-se um clamor. Aí vem o esposo, saí-lhe ao encontro. Então todas aquelas virgens se levantaram, prepararam as suas lâmpadas. E as loucas disseram às prudentes: dai-nos do vosso azeite, porque as nossas lâmpadas se apagam. Mas as prudentes responderam, dizendo: não seja caso que nos falte a nós e a vós, e diante ao que vem, e comprai-o para vós. E tendo ela ido comprá-lo, chegou o esposo, e as que estavam preparadas entraram com ele para as bodas, e fechou-lhe a porta. Depois chegaram também as outras virgens, dizendo: Senhor, Senhor, abre-nos. E ele respondendo disse: em verdade vos digo que vos não conheço. Vigiai, pois porque não sabeis o dia nem a hora em que o Filho do Homem há de vir. Esta é uma palavra bem conhecida da amada igreja, nossos irmãos. Mas o que o Senhor ministrou ao meu coração, e eu quero trazer para os irmãos, trazer para a nossa vida nessa noite, está baseado no versículo de número 5. E tardando o esposo, tosquenejaram todas e adormeceram. Falar para a igreja sobre o sono, sobre dormir. Existem 2 sentidos, o dormir fisicamente, mas o dormir espiritualmente. Estamos vivendo dias em que muitos estão se apegando ao sono. O dia está passando, a volta de Jesus está aí, como nosso pastor Pedro orou nessa noite, dizendo que breve Jesus voltará, os sinais estão aí. Estamos vendo, estamos ouvindo o que está acontecendo. E estas 10 virgens também, elas estavam indo ao encontro do noivo. Elas estavam indo no caminho. Elas estavam com lâmpadas. Elas estavam com azeite na vasilha. Mas a Bíblia vai nos dizer que tardou. Fala de tempo. Fala, aleluia, de espaço de tempo. Não sei, meus amados irmãos, quanto tempo vai demorar para o Senhor Jesus aparecer nos ares para arrebatar a tua igreja. Mas a Bíblia diz que breve Jesus voltará, e nós temos que estar acordado, temos que estar atento, porque pode ser agora, pode ser hoje, a volta do Rei. Todas elas tinham o mesmo objetivo. Mas o tempo fez a diferença. Muitos estão achando que Jesus vai tardar, que ainda vai demorar muito tempo para Jesus voltar. Aquelas 5 virgens loucas, talvez elas pensaram com ela: vai demorar. Para que ter azeite de reserva? Para que levar algo a mais? Para que buscar mais? Para que jejuar mais?
Para que ler a Bíblia mais? Para que vir na escola bíblica mais? Para que fazer curso de teologia mais? Para que fazer missões? Para que evangelizar? Jesus está vindo! Olha aí a guerra na Ucrânia! Olha aí a morte! Olha aí o que está acontecendo na pandemia! Jesus está voltando! Então eu vou me relaxar! Então eu vou ficar sossegado! Então eu vou só assistir culto! Não vou cultuar mais não, igreja! A volta de Jesus, ela pode ser hoje, mas ela pode durar muitos anos ainda. E muitos estão se acomodando. E a Bíblia vai nos dizer que elas adormeceram. Romanos capítulo 13, versículo 11. Aleluia. Romanos capítulo 13. E o versículo de número 11. Oh, aleluia. E isto digo, conhecendo o tempo, que já é hora de despertarmos do sono, porque a nossa salvação está agora mais perto de nós do que quando aceitamos a fé. Se o ano passado eu fui crente, esse ano eu tenho que permanecer crente. Se Jesus não voltar hoje, esse ano, o ano de 2023, tem que continuar crente, tem que continuar esperando, tem que continuar buscando, tem que continuar com a minha lâmpada acesa, tem que continuar com o azeite dentro da minha lâmpada. Eu não posso desistir, eu não posso recuar, eu não posso, aleluia, fraquejar, aleluia, porque Jesus Cristo é certo, igreja, Ele virá. Atos dos Apóstolos, capítulo 20. A Bíblia vai nos dizer que o apóstolo Paulo estava no cenáculo e ele estava pregando a palavra de Deus. Mas Paulo estendeu-se um pouco a palavra. E a Bíblia vai nos dizer a partir do versículo 4, 5, que Eutico, que estava sentado na janela, Eutico que estava, aleluia, assistindo o culto pela janela, mas a palavra foi tão estendida que talvez Eutico começou a abrir a boca no culto, talvez Eutico começou a se sentir cansado de ouvir o pregador Paulo, talvez Eutico começou a sentir, aleluia, que estava sem força. A Bíblia vai nos dizer, aleluia, que Eutico cai da janela, tomado por um profundo sono, trazendo para nós, hoje, o Espírito Santo me revelava, quantos de nós que temos sono, sentimos sono, quando nós pegamos a Bíblia para ler, não sentimos mais entusiasmo em ler a Bíblia, não sentimos mais vontade de ler a Bíblia, sentimos sono. A Bíblia parece a leitura da palavra de Deus, a meditação da palavra de Deus, nos dá cansaço, nos dá fatiga, nos traz muitas das vezes, aleluia, até mesmo, aleluia, um sono profundo. E nós começamos muitas das vezes, esse ano eu vou ler a Bíblia inteira, esse ano de 2022 eu vou ler a Bíblia, e começa a ler. Daqui a pouco, já começa a esfriar aquele fervor, já começa a esfriar aquela vontade de ler, já começa a deixar de ler. Não, eu vou ler um versículo para o dia, e começa, o primeiro dia é uma bênção, ler até um capítulo. Daqui a pouco, segundo dia, ah, Deus sabe todas as coisas, amanhã eu leio dois capítulos para poder pagar o dia de ontem. Ei, e isso vai tirando a vontade de ler, a vontade de ouvir a palavra de Deus. Nós ficamos muitas das vezes duas, três horas na frente da televisão, mas quando nós vamos ouvir uma pregação, meu Deus, que pregação chata, nossa, o pastor não acaba logo.
Nossa, estou querendo ir embora para assistir o Fantástico, o pastor está delongando. Nossa, o pastor está inventando mais ainda palavra. O pastor não para de pregar. Repara para os irmãos ver. Na hora da pregação dá uma vontade de beber água. Fica até fila no bebedouro. Porque está dormindo, já não sente mais vontade de ouvir a voz do Espírito Santo. Eu te cucau da janela, porque estava, aleluia, com sono, e foi tomado por um profundo sono. Mas nesta noite, Jesus quer nos despertar, Jesus quer nos despertar, Jesus quer acordar eu e você nesta noite. Quantas das vezes nós vamos fazer visita, a gente encontra até a revistinha da escola dominical jogada. Eu já vi até crente dizendo, chega no domingo aqui, ele até pergunta, que lição que é hoje? Um livrinho de 30 páginas. É que lição que é hoje? O professor fica assim, hã? Ei, vamos nos despertar para ler a palavra do Senhor. Um dos maiores temas para a nossa escola bíblica é o Salmo 119, verso 11. Eu escondi a tua palavra no meu coração, para eu não pecar contra ti. Para eu não pecar contra ti. Na tua palavra, diz o Salmo 1, que ele medita de dia e de noite, ter vontade de ler, ter prazer em ler a palavra do Senhor, andar com ela no bolso, no coração, andar com ela na ponta da língua, dizendo aleluia, citando, recitando a palavra do Senhor, porque ela, aleluia, é o alimento para a nossa alma. Irmãos, a Bíblia vai nos dizer, aleluia, em Lucas, no capítulo 22, versículo de número 44 ao 46, aleluia, glória a Deus, a Bíblia vai nos dizer que, posto em agonia, orava mais intensamente, e o seu suor tornou-se em grandes gotas de sangue, que corriam até o chão, e levantando-se da oração, veio para os seus discípulos, e o achou dormindo de tristeza, e disse-lhe, por que estás dormindo? Levantai-vos e orai, para que não entreis em tentação. Enquanto Jesus orava, os discípulos dormiam. Enquanto Jesus orava, os discípulos estavam com seus olhos carregados. Os discípulos, aleluia, estavam dormindo. Mas Jesus disse para eles, olha, levantai. Lá em Mateus, Jesus vai dizer para ele, olha, vocês não podem velar comigo somente uma hora. Dormindo, aleluia. Eles estavam prostrados. Eles estavam sobrecarregados. E não podiam orar. E não podiam buscar o Senhor. Mas esta noite Jesus está aqui, dizendo para mim e para você, acordai, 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 o tempo de orar, aleluia, é em todo tempo, em todo momento, em toda circunstância da nossa vida, a oração, aleluia, ela move as mãos de Deus em nosso favor, em favor da igreja, em favor do teu povo, em favor da nossa família. Os discípulos estavam carregados, não podiam orar, mas Deus quer, aleluia, que eu e você nos acordemos,
nos despertemos, nos levantemos e dizemos: eu preciso orar mais, eu preciso clamar mais, eu preciso buscar mais, eu preciso jejuar mais, eu preciso, aleluia, servir a Deus mais, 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 porque o noivo está vindo e ele tem que me encontrar em oração, em vigilância, na tua presença. Em Daniel capítulo 6, uma coisa muito interessante, que fizeram uma lei para poder, aleluia, destruir Daniel. E daí, aleluia, aqueles homens, aleluia, os políticos disseram: olha, nós não podemos fazer nada contra Daniel a não ser na lei do Deus dele. Aí colocaram uma lei lá que não podia orar. Irmão, eu acredito que se saísse essa lei no dia de hoje, muitos iam dar glória a Deus. Oh, glória a Deus, agora não pode orar. Oh, benção. Por que eu falo isso para os irmãos? Porque muitos irmãos na pandemia eu encontrei. Muitos irmãos nem se preocupou. Agora não pode ir na igreja, glória a Deus. Muitas pessoas pensam assim. Quando sai uma palavra, aleluia, dizendo, olha, que é a favor do seu desejo, da sua vontade. Mas Daniel não. Daniel continuou orando. Daniel continuou dobrando o seu joelho todos os dias. 3 vezes ao dia Daniel orava. Daniel clamava, Daniel intercedia. E quando, aleluia, saiu então o edito, saiu ali, aleluia, a sentença, foram lá na casa de Daniel, foram lá prender Daniel. Ei, meu irmão, eu fico imaginando aqueles cavalos chegando, a carruagem chegando, os soldados descendo, abrindo a porta, e na hora que abriu a porta da casa de Daniel, encontrou Daniel de joelho, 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 orando, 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 orando. Oh, aleluia. Quando Jesus voltar, vai encontrar eu e você de que jeito, meu irmão? Vou até usar meu filho aqui, que ele é uma benção para dormir. Muitos vão encontrar. Encontraram Daniel, ó. Orando. Quando Jesus voltar, vai encontrar muito crente, ó. E se chamar cedo, fica bravo. Tem crente que você vai chamar ele 11 horas, meu Deus, para japonês. Tô louco, irmão, mas você acordou agora? Tô louco, mas você acordou agora? Eita glória. Hã? Irmão, tem oração hoje. Hoje eu estou só pela graça. Mas é pela graça mesmo. Tem oração 3 horas. Aí o sol está quente. Tem oração 10 horas. Aí eu não posso. O crente, quando ele está dormindo, ele não consegue ter sentimento. Ele não consegue sentir a necessidade, a vontade, o prazer. Ei, mas nesta noite Jesus vai te sacudir. Nesta noite Jesus vai me sacudir aqui. Jesus vai sacudir eu e você. Jesus vai dizer para mim e para você. Jesus já está falando comigo e com você. Ei, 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 acorda, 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 igreja. Aleluia. Para me finalizar, uma coisa que me chamou muita atenção no livro de Juízes, no capítulo 16, ali fala ali de Sansão,
né? E vinha Sansão e Dali. E Dalila passava a mão na cabeça de Sansão. Ô, Sansão. Ô, Sansão, me conte o teu segredo. Hã? E Sansão dormia. Aí daqui a pouco Dalila, olha, Sansão, os filisteus vêm aí. Ele, pum. Oh, aleluia. Segunda vez, Dalila. Na, na, neném. E Sansão? Ah, sou crente. Sou cheio do Espírito Santo. Ó, que vier a luta, eu levanto e pá, pá, pá. Acabou. Ah, meu irmão. Ah, meu irmão. A terceira vez, Dalila. Oh, Sansão. Aquela broa de milho, você me conte o teu segredo. Oh, aleluia. Da onde vem a tua força? Deita aqui, Sansão. Oh, dorme um pouquinho. Dorme, dorme. Pode dormir, dorme. Sabe o que é, Dalila? Sabe o que é? É que eu sou ungido do Senhor. Eu sou um nazireu. Ah, é, Sansão? Me conta mais, me conta mais. Meu amor. Ah, meu irmão. Então a minha força vem dos cabelos, do voto. Ah, é, Sansão? E Sansão, ó. Dormindo. Dormindo. Dormindo com o inimigo. Tem crente que tem pesadelo. Nunca vi isso, crente ter pesadelo. Sabe por que tem pesadelo? Porque não ora para dormir. Já vou terminar. Sansão, fala para mim, Sansão. Fala para mim, Sansão. É isso. Então dorme, Sansão. Dorme. Dorme gostoso. Dorme, Sansão. E o crente gosta de dormir. Depois do almoço, domingo, aquela macarronada com frango. Oh, aleluia. Aí vai ter evangelista 3 horas. Ah, deixa para lá. Deixa o irmão líder de missões. É com ele. Deus chamou ele. Eu vou é dormir. Aí chega no culto azedo, domingo à noite. Chega no culto estragado. O hino não tá bom, o louvor não tá bom. Pregador não é bom. Ele vai embora para casa chateado. Mas quando o crente ele está acordado, ele está vivo, ele está cheio, ele está atento, ele está com os olhos abertos, ele está com o ouvido aberto, a mão dele levanta, o pé dele salta, ele dá glória, ele louva, ele está acordado, ele está acordado, e se o diabo vier, ele levanta a mão e repreende em nome de Jesus. Sansão dormindo, irmãos. Dalila falou para ele: dorme, Sansão. Pegou a maquininha zero. Cortou. Sansão, os filisteus vêm aí. Na hora que o crente levantou, cadê a força? Cadê, irmão Pedro? Cadê a força? Arrancaram os olhos dele. Prenderam ele. Sabe o que fizeram com ele? Sabe o que fizeram com ele? Tiraram aquilo que ele tinha de melhor, a presença de Deus, a presença do Espírito Santo, a presença do Senhor na vida dele, porque ele dormiu, porque ele dormiu, porque ele dormiu. Mas nesta noite, aleluia, Deus quer nos
despertar. Deus quer nos acordar. Deus quer nos levantar para que possamos ficar atentos, ficar de olhos abertos para o arrebatamento da igreja. Não pare, meu irmão. Não pare, minha irmã. Não pare, meu irmão. Não pare, minha irmã. Continua na presença do Senhor. Que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Glória a Deus. Ouvimos nesta noite a palavra de Deus. Ele dormiu, ele caiu e ele morreu. Mas aquele que ressuscita está aqui. A Bíblia diz que ainda que esteja morto, ele tem poder de fazer reviver. Quantos aqui ele fez reviver? Você estava morto ou morta nos seus delitos e pecados. Mas um dia ele entrou. Venceu a morte que estava te dominando. E hoje você tem vida. E ele nesta noite convida você, que ainda esteja morto ou morta nos seus delitos e pecados. Ele diz para você: eu sou o caminho, a verdade e a vida. E ele quer gerar vida dentro de você, através do Espírito Santo, através da sua morte na cruz do Calvário, através do teu sangue que foi vertido ali no madeiro. Ele quer perdoar todos os seus pecados. Ele quer escrever o seu nome no livro da vida. Ele quer trazer paz ao seu coração. E eu gostaria de saber nesta noite, após esta mensagem que ouvimos, aonde está a primeira pessoa que gostaria de nesta noite tomar a maior decisão da tua vida, entregando a sua vida a Cristo? Há entre nós alguém? Meu lado direito, meu lado esquerdo. Alguém que esteja afastado ou afastada do lar paternal e nesta noite gostaria de reconciliar-se com Cristo? Há entre nós alguém? Eu acredito que não, né? Se tiver alguém, até o final desta reunião, venha até o altar e nós estaremos orando por todos. Graças a Deus. Deus continua abençoando o departamento da família, os nossos coordenadores, abençoando o irmão Lucas pela palavra. Deus mais uma vez falou conosco neste lugar. Quantos ouviram a voz de Deus, digam amém. Amém. Bom estarmos na presença do Senhor, sendo exortado, sendo admoestado, sendo confrontado pela palavra. Porque o Evangelho de Cristo, ele confronta a gente. É o verdadeiro Evangelho de Cristo. Nos chama a atenção para estarmos sempre firmes e fiéis na presença dele. Meus irmãos, amanhã continua a oração aqui das 6 às 7. Projeto Joquibed às 15 horas. E à noite, amanhã, oração para a ceia do Senhor. Estamos na semana da oração, e amanhã responsável é o departamento familiar. Amanhã a oração está sob a responsabilidade do departamento familiar, às 19 horas. Sexta-feira, limpeza do templo, às 7 horas da manhã, e à noite, nosso culto de oração e estudo da palavra de Deus. Participação também do departamento familiar e Gideões, semana toda da família, né? E a família é família de Deus. Às 19 horas, permitindo Deus, vamos continuar aquela palavra que nós começamos sexta-feira passada, né? Sobre profetizando o milagre em meio às crises. Glória a Jesus. Próxima sexta-feira,
Deus permitindo. No sábado, não, sexta-feira tem a limpeza do templo, falei, né? Limpeza do templo, 7 horas da manhã. No sábado, é série Carta aos Pecadores, aberto para toda a igreja. É um trabalho que os nossos jovens estão fazendo todos os sábados aqui, às 16h30, e cada dia com um tema interessante, um tema importante para todo crente. Domingo, a nossa consagração com o Departamento da Família, às 7 horas da manhã, e às 9 horas nós teremos a Ceia do Senhor. Ceia do Senhor será excepcionalmente no domingo pela manhã. É dia de trazer o... trazer o quilo, não esqueça de trazer o quilo para o serviço social no próximo domingo às 9 horas da manhã, logo após ensaio para a mocidade e orquestra, e às 18h30 nosso culto com nosso culto de missões, nosso culto missionário no próximo domingo às 18h30. Vamos ficar de pé, meus irmãos, vamos orar. Vamos agradecer a Deus. Peço aos irmãos, acabou a bênção apostólica, não fique conversando, vai para sua casa. Tivemos uma notícia aí no bairro hoje, então os irmãos, vai para casa. Sai daqui, não fique conversando na porta, nem na calçada. Vai, que Deus já está te guardando, está te protegendo, né? Vai nos, continuar nos guardando e nos protegendo também. Pai Santo, Deus de bondade, queremos te louvar, ó Deus, por tudo que vimos, ouvimos e recebemos do Senhor nesta noite. Obrigado pela tua presença aqui em nosso meio, por mais um culto onde te adoramos, te exaltamos, cantamos louvores a ti e a tua palavra, Senhor, ó Deus, tem falado aos nossos corações. Pai, agora eu te peço, Senhor, te apresento o bairro do Santo Agostinho, ó Deus, nas tuas mãos. Toma este bairro, Senhor, ó Deus, trazendo livramento, Senhor, trazendo, Senhor, que a tua mão continue estendida sobre este lugar, repreendendo toda a força maligna, toda a força diabólica, Senhor, que luta contra este bairro, contra esta cidade. Toma a cidade de volta redonda em tuas mãos, as famílias, ó Deus, a tua igreja, o teu povo, nos guarde agora, nos leve em paz para os nossos lares, ó Deus, proteja a nossa casa, a nossa família, cobre-nos, ó Deus, com o sangue de Jesus, nos livra do homem mau, sanguinário, da bala perdida, meu Deus, protege os teus filhos, protege, Senhor, o teu povo, Pai, continue conosco, é o que nós te pedimos, agradecidos, em nome de Jesus, amém. O grande e eterno amor de Deus, o nosso Pai, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus o Cristo e a doce consolação do Espírito Santo seja sobre cada um de nós, não só hoje, mas para todo sempre. E todos digam comigo, amém.